Fala, rapaziadinha, começando aqui mais um vídeo de uma série de vídeos que eu tô fazendo de alguns bairros, de algumas zonas aqui de São José dos Campos. E hoje eu tô pelo lado da Zona Oeste, né? Tô aqui num bairro onde eu vou fazer um vídeo um pouco separado, que existe aqui o metro quadrado, né, mais caro de São José dos Campos. Tô falando do bairro Aquários, Jardim Aquários. Aqui nessa praça onde eu tô, é a Praça do Japonês, conhecida aí, eu já tenho um vídeo aqui no canal. Vou deixar aqui na descrição do vídeo, beleza? É um bairro caro, residencial e comercial, né? Atende aí uma população diferenciada aí. Vou dar um rolê aqui, vou mostrar algumas coisinhas pra vocês. Aproveita aí, já se inscreve no canal para ajudar eu aí, para me ajudar e divulgar o canal para seus amigos aí. E vamos continuar aí fazendo os vídeos aí da zona dos bairros aqui que a gente for passando, beleza? Ah, não repara meu cabelo não, porque eu tô andando de moto. Aí já viu como é que é, né? Esse bairro, Jardim Aquário, ele vai ser marcado por causa de quê? Por causa daquele monumento ali, ó. É um portal, né, que divide o nosso mundo com o mundo espiritual, segundo a tradição japonesa. E ele vai ter esse destaque na avenida. Quando você chegar, você já vai saber que você está no Jardim Aquários por causa desse monumento aqui. Aqui, mas bem provável que a maior parte da rapaziada que assiste os vídeos já é morador daqui de São José e sabe o que eu tô falando. Jardim Aquários é um dos bairros mais luxuosos aqui de São José dos Campos. Tem um metro quadrado mais caro, né, acompanhando aí Vila Ema, Urbanova, esses outros bairros aí que são também... Os metros quadrados bem valorizados aí. Jardim Aquários tá localizado aqui na Zona Oeste, tá, gente? Zona Oeste de São José dos Campos. Bora pra outro? Bora ver se a gente consegue ir no Urbanova ainda. Vou mostrar pra vocês lá. Pois bem, consegui trazer vocês aqui ao... Eu acho que o segundo bairro aí mais... com metro quadrado mais valorizado aí de São José dos Campos. Um bairro chamado Urbanova. As casas aqui eu acho que eu não vou conseguir filmar pra vocês, né? Porque é muito, muito particular. Olha o mirante que tem aqui atrás. Eu vou tentar trazer vocês aqui à noite, cara. Eu vim aqui à noite. Deixa eu ver se eu consigo pegar o mirante que tem aqui, olha. Dá pra ver de ponta a ponta, São José. O zoom. Com o zoom. Olha lá onde que a gente tava, o shopping lá. Esse aqui é o shopping. Aqui tá no zoom. Ó, dá pra ver de ponta a ponta, cara. Olha o padrão das casas que eu tô falando pra vocês, ó. E, cara, dá pra pegar de ponta a ponta. Zona Norte, Zona Central, Zona Sul. Vai se bobear até... Ixi, até Jacareí. Pega a cidade de Jacareí lá embaixo, olha lá, ó. Caramba. Vou trazer vocês à noite aqui. Esse aqui é o shopping antes que a gente tava ali, ó, que eu filmei um pedacinho, que tem a ponte estaiada.
Essa parte aqui é do um bairro chamado Colinas, né? Que é zona central já. Ou minto, zona oeste. Mais dois bairros aí para você estar conhecendo aqui da zona oeste, em vista de eu fazer mais vídeo na zona sul. Hoje eu vim para a zona oeste mostrar um pouco diferente para vocês aí. Queria mostrar mais, rapaziada. Queria mostrar as casas aqui, os padrões de casa. Parece aquelas casas americanas. Então, mas só que eu tô meio com medo, assim, meio ansioso de dar algum problema por você ter muito terreno particular. É, tipo assim, isso é muito condomínio fechado, né? Eu não sei se pode dar algum problema. Então é isso, rapaziada. Trouxe pra vocês aqui mais dois bairros. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, fortalece aí pra gente tá mostrando mais lugares pra vocês aí. Beleza? Forte abraço, até o próximo vídeo.